Então, boa tarde para todo mundo. Nosso seminário de hoje vai ser apresentado pelo Vitor Campos. O Vitor, ele é professor do Departamento de Computação da UFC, a Universidade Federal do Ceará, e faz parte do PARGO, que é esse grupo que trabalha em várias áreas, que incluem essas áreas do nosso seminário, né? É um pessoal que tem gente da computação, da matemática, de vários departamentos lá da UFC. É um dos grupos de referência aqui do Brasil na área. E o Vitor vai falar sobre a conjectura da otimalidade dinâmica que tem a ver com estrutura de dados. Obrigado por aceitar o nosso convite e pela disponibilidade. Oi, pessoal. Então, o que eu vou mostrar, né, é um trabalho que eu tenho feito com o George. O George está fazendo um survey sobre a conjectura da otimalidade dinâmica. E aí, no meio da apresentação, eu vou falar sobre uma estrutura de dados que para resolver um probleminha específico que foi desenvolvido com o Ricardo Correa há muitos anos atrás, na verdade, quando eu estava na graduação, mas que serviu para resolver um problema até recente, né? Então, o problema, né, a gente vai trabalhar sobre a árvore binária de busca, né, uma estrutura básica da computação, né, uma estrutura que satisfaz a propriedade BST, né? Então, qual é a propriedade BST? Então, é uma árvore binária, e para todo nó da árvore X, todo mundo na subárvore esquerda tem valor menor do que X, e todo mundo na subárvore direita tem valor maior do que X. Então, a observação é que eu estou dizendo menor do que X é o nó, né? Então, estou imaginando aqui que o próprio nó é um valor. Então, os nós serão valores, eu não vou falar de chave de nó, o nó é o valor, certo? E aqui eu coloquei menor do que x, maior do que x, só para indicar que a gente vai simplificar um pouquinho o problema, e a gente vai considerar que os valores são distintos, né? Então, aqui é um exemplo de uma árvore binária de busca, né? Uma árvore binária, eu pego um nó, tipo 4, todo mundo na subárvore esquerda tem valor menor do que o 4, todo mundo na subárvore direita tem valor maior do que o 4. Então, a gente tem uma operação que a gente chama de rotação, que a gente usa para mexer na estrutura de uma árvore binária de busca, né? Então, o que é a rotação? Né? Dados nós x e y, eu posso rotacionar, eu diria, o x com o y, né? Que diz, né? Dependendo da relação do x com o y, se o x é filho esquerdo, pelo menos no livro do Jaime a gente chama de rotação à direita, aqui chama de rotação à esquerda. Na disciplina de estrutura de dados eu chamo de esquerda-direita, mas hoje a gente vai fazer um pouquinho diferente. Eu vou dizer rotacionar x, eu vou rotacionar x e o seu pai, né? Então, rotacionar esse x aqui, eu rotacionar o x com o pai dele, que é o y, né? E está bem definido que aqui é uma rotação à direita. Se eu disser rotacionar o y com o pai dele, né, eu vou gerar essa árvore daqui, né? Então, o interessante da rotação é porque rotação sempre preserva a propriedade BST, né? BST é só em inglês de árvore binária de busca, é Binary Search Tree, mas vou ficar chamando de BST para uma árvore binária de busca. A gente vai falar sobre o modelo de computação, né? O modelo de computação chamado modelo BST. Então, ele vai restringir o que é que a gente vai, né, o que é que a gente permite nesse modelo fazer, certo? Então, isso aqui é um modelo computacional para realizar apenas buscas em BST, certo? Em árvore binária de busca. Por que apenas busca? Ah, busca é simples. Na verdade, a gente vai ver que busca não é tão simples assim, né? Dá para ver a conjectura de fato relacionada a buscas. Inclusão e remoção, no fundo, basicamente funciona, né? Tem não sei quantos resultados que disse, eu incluí isso, funciona também os resultados que a gente vai falar aqui, né? Mas para simplificar, a gente vai tratar apenas do problema de busca, né? Então, modelo computacional, eu digo que a memória do meu computador vai ser. Os dados vão ser armazenados numa árvore binária de busca. E os nós vão ser os valores de 1 até n. Então, para simplificar, os valores dos nós são inteiros de 1 até n, eu tenho n nós. Como é que eu faço para buscar por x? Então, aqui eu também vou assumir que essa busca é uma busca que vai ter sucesso. É um elemento da árvore, é um dos valores que está na árvore. Certo? Então, no modelo BST, para eu buscar por um nó x, eu vou fazer o seguinte: eu vou ter um ponteiro p. E ele vai começar na raiz da árvore, certo? E eu posso ter, essas são as possíveis operações que eu posso fazer sobre, né, o ponteiro P. Eu posso mover P para o filho esquerdo de P, eu posso mover ele para o filho direito do P, eu posso mover o P para o pai dele, ou eu posso rotacionar o P com o pai dele. Certo? Essas são as operações do modelo. E para que a busca, né, seja pelo x, a única propriedade que eu preciso é que em algum momento
o P deve tocar o nó X. Ele não precisa terminar lá. Em algum momento, ele só precisa tocar o nó X. Depois, ele pode se mover para outros locais, rotar se o nó a nós e fazer o que ele quiser. Então, aqui é uma ideia de uma árvore dinâmica, né? Eu posso me mover na árvore e eu também posso mexer na estrutura da árvore. Certo? O custo de uma busca, né? Aqui a gente vai definir como sendo o número de nós tocados pelo P. Certo? Não vai ser o número de operações que a gente fez. É um pouco irreal isso? No fundo, não é. Né? Porque o número de nós tocados, ele está um fator constante do número de operações que faz o mesmo resultado que você fez. Né? Buscar pelo nó e qualquer conjunto de rotações que mexa na árvore. Certo? É, no seguinte sentido, você pode ficar, se você quiser, né, ficar subindo e descendo na árvore, perdendo tempo com essas operações. Mas isso aí é um conjunto de operações que perde tempo, né? Sempre tem uma forma mais eficiente, que é da ordem do número de nós tocados, então a gente usa essa definição e fica um pouco mais fácil de falar sobre o custo do algoritmo nesse modo de busca, né? Agora, a gente falou, né? A gente pode fazer a rotação só para buscar por um valor, uma árvore binária de busca, né? Então a pergunta é, a rotação pode ajudar a buscar? Né? Então, em geral, não, se eu considerar que eu vou fazer uma única busca, certo? Mas ele pode ajudar a buscar, né? Se eu for fazer não uma única busca, mas uma sequência de buscas, certo? Então, por exemplo, o acesso sequencial é quando eu digo que eu quero buscar, por exemplo, pelos valores da árvore em ordem, né? De 1, 2, 3 até N. A gente tem um percurso que é numa árvore binária de busca que faz a busca sequencial, percurso em ordem, né? Mas a gente, o modelo BST, eu tenho que começar toda a busca da raiz, eu não começo do nó anterior, né? Do último nó que eu visitei, certo? Então, se eu não for permitido fazer rotações, então esse custo é pelo menos sempre n log n. É por quê? É só eu pegar o nível, né? Piso de log de n menos 2, né? Um pouquinho abaixo de log de n. A partir desse nível, né, aqui em cima, eu tenho menos do que n sobre 2 nós. Então, abaixo desse nível, eu tenho que ter pelo menos, né, metade dos nós da árvore. E se eu tenho pelo menos metade dos nós da árvore, cada uma dessas buscas tem custo pelo menos log de n, o custo total é sempre pelo menos n log n. E se eu tiver rotações, eu posso fazer melhor? Aqui é uma forma de fazer melhor, né? Eu consigo fazer em custo linear. Né? Então, aqui, nesse caso, eu vou escolher uma árvore muito boa para eu começar. Eu vou escolher tipo um caminho descendo à direita. Né? Então, aqui são os nós do menor para o maior na propriedade de árvore de busca. Aí o que eu faço é eu visito só a raiz aqui. Para visitar o 2, eu desço para o filho direito e faço uma rotação. Aí eu rotacionei, eu tenho 2 e está aqui. Então, com duas operações, descer para o filho direito e fazer uma rotação, eu chego na próxima árvore e visito o próximo nó. Né? Então, mesmo que a árvore seja bem desbalanceada, né, por ser um caminho, né, com rotações eu consigo fazer um custo, né, bem melhor do que, né, para essa sequência do que, né, do que se eu não for permitido fazer rotações, que é sempre bem custoso. Então, isso aqui não é particular dessa sequência de buscas, né? Tem muita sequência de buscas que eu consigo fazer melhor do que, né, n log n, mesmo quando eu visito todos nós, né? Mesmo aqui sendo a permutação dos nós, e são conhecidas estruturas, né, para fazer um custo bem melhor do que isso. Certo? Então, para falar sobre isso, a gente vai, né, sobre a conjectura, a gente também vai ter que falar um pouquinho sobre o que é análise competitiva. Né? Então, análise competitiva, eu tenho que falar sobre qual é o custo de um algoritmo. Certo? Então, aqui eu tenho um algoritmo de busca, eu vou chamar de A. Eu vou ter uma árvore inicial T. E eu tenho a sequência de buscas que eu quero buscar. Né? S1, S2, S3, a ordem que eu quero fazer as minhas buscas. Certo? Então, eu vou definir como custo do algoritmo A, partindo da árvore T, para fazer essa sequência de buscas S. Isso aqui vai ser definido como esse custo aqui. Certo? Aí a gente quer comparar, em geral, as coisas com o melhor possível, né? E o ótimo, né? O ótimo para fazer, né? O melhor possível para fazer a sequência de buscas S, né?
é o menor custo dentre todos os possíveis algoritmos e todas as possíveis árvores iniciais. Certo? Esse é o ótimo para fazer a busca por essa sequência. Não é? E eu digo que um algoritmo A, ele é F de N competitivo, né? Se o custo, usando o algoritmo A, para buscar, né, por S, partindo da árvore T, né, e aqui eu quero considerar para todo par, árvore inicial e sequência, isso é no máximo, né, o fator multiplicativo F de N vezes o ótimo, né, mais esse custo linear aqui. Então, é, no fundo, é, isso aqui parece muito com a definição de F de N aproximativo, né? É, a única diferença é que tem esse custo linear. Certo? O motivo pelo qual tem esse custo linear é porque o ótimo, ele escolhe a melhor árvore para eu começar. Eu minimizo sobre todas as melhores árvores, né? E esse custo aqui eu tenho que fazer para qualquer árvore inicial. No fundo, custo linear é um custo que eu posso usar até para pré-processar essa árvore e transformar, né, na melhor árvore possível, né, que eu quiser, né? Então, eu posso fazer isso à medida que as buscas forem aparecendo, certo? Então, isso aqui é só para fazer essa diferença. Fora isso, é a definição de algoritmo ser aproximativo, né? Então, o que é a conjectura da otimalidade dinâmica? Né? Então, aqui eu tenho uma sequência de buscas, né, S1 até SM, e aqui a gente separa um pouquinho sobre um algoritmo ser offline ou um algoritmo ser online. Eu digo que o algoritmo é offline, se ele tem que fazer as buscas na ordem, eu vou buscar por S1, depois volto para a raiz, busco por S2, e depois até buscar por SM. O algoritmo é offline se eu conheço a sequência de buscas desde o começo. A partir da primeira busca, eu sei qual é a sequência das buscas que eu vou fazer. E o algoritmo ele é online se, quando eu receber o iésimo elemento de busca, eu só conheço, né, os primeiros, a busca daquele elemento e os anteriores que eu já recebi como busca. Né? Eu não sei se vai vir mais algum elemento a uma próxima busca, quantos virão ou quais serão as próximas buscas. Né? Então, quando eu for buscar pelo SI, eu só sei a sequência inicial. Então, esse é um algoritmo online. E a conjectura da otimalidade dinâmica ele diz o seguinte, ele diz que tem um algoritmo online que é constante competitivo e no modelo BST. Certo? Essa conjectura tá bem em aberto ainda, né? Eu vou mostrar um pouquinho sobre o que é conhecido sobre a competitividade, né, de algoritmos no modelo BST. Então, primeiro a gente pode utilizar, né, árvores estáticas. Né? Por exemplo, árvore balanceada, usa rubro-negra, usa AVL. Né? É, esses algoritmos eles são log de N competitivos. Né? Por que eles são log de N competitivos? Porque o custo de cada busca é, no máximo, log de N. Né? E o custo do ótimo é sempre pelo menos 1. Então, você está no máximo log de N vezes o ótimo por busca. Então, essas árvores são, né, pelo menos log de N competitivos. Isso aqui é o que a gente deveria procurar, no mínimo. Né? Mas elas não são odd de 1 competitivas, até porque a gente já mostrou antes que uma árvore estática não tem como ser, né, um fator constante vezes o ótimo. Em árvores dinâmicas, né, e os exemplos mais clássicos, né, tem a árvore display, que de fato a conjectura da otimalidade dinâmica surgiu nesse artigo, né, do Slater e Targin, de 85, e a conjectura deles era que a árvore display era odd de 1 competitiva. Né, ou também é chamado, na época era chamado de dinamicamente ótimo. Né? É, odd de 1 competitivo, dinamicamente ótimo, seria a mesma coisa, mas a notação mudou para ter o fator de competitividade aqui. Né? É, agora, o melhor que é conhecido sobre a competitividade dessas árvores, no fundo, é só que ela é equivalente a uma árvore estática, né? Considerando, né, a competitividade. Então, esse fator foi mostrado já no artigo inicial do Slater e Targin, né? Mas do algoritmo guloso, ele só foi mostrado um pouquinho depois, né, pela Fox. É, o algoritmo guloso não é tão fácil assim de analisar. Mas a gente, nessa apresentação, a gente vai focar um bocado, né, nesse artigo, né, que a gente vai ter a visão geométrica e depois mostrar exatamente o que é o algoritmo guloso, né, aqui. Tem uma terceira classe de árvores que eu decidi classificar como árvores amarradas a limite inferior.
Então, tem um conjunto de limites inferiores conhecidos para o ótimo, né? E essas árvores, tipo tango, multisplay, tem a chainsplay também, mas a multisplay tem umas propriedades melhores que a chainsplay, eu botei aqui. E a tango eu botei, embora tenha sido publicada em 2007, em geral é considerada como a primeira. Né? Esse pessoal aqui teve a ideia inicial de como fazer, né, uma árvore que era batia esse fator log n competitivo, e ela é log de log de n competitivo. Né? Então, o fator log de log de n do ótimo. Né? Então, em geral, falam que a tango é melhor. Se você olhar o artigo, né, é uma estrutura fortemente amarrada, né, a um limite inferior. Ele tenta simular o limite inferior e paga esse fator, né, log de log de n para simular o limite inferior. Né? Então, tem esse fator de competitividade. Mas é conhecido particularmente que a árvore tango ela não é constante competitiva, certo? Então, no fundo, embora essas árvores aqui tenham o melhor fator competitivo, a conjectura em geral e o que é estudado é que esses algoritmos, que é a árvore splay e o algoritmo guloso, é que são, né, constantes competitivas. Então, ainda continuando a visão daquele artigo, né, eu quero falar sobre a visão geométrica de uma busca, né, ou de um algoritmo de buscas. Né? Então, aqui a gente vai pensar nos pontos no plano. Digamos que eu quero buscar pelo 2, pelo 4, 1, 3 e 4, certo? Nessa ordem, né? Primeiro pelo 2, 4, 1, 3 e 4. Então, a visão geométrica dessa sequência é a seguinte. O SI, S1, eu vou colocar no tempo 1, S2 no tempo 2, S3 no tempo 3, eu vou colocar esses pontos aqui no espaço, né? Aqui é o tempo e aqui é o espaço. Então, esses pontos aqui estão indicando que no tempo 1 eu vou buscar pelo 2, tempo 2 eu vou buscar pelo 4, no 3 eu busco pelo 1, o 4 pelo 3 e o 5 pelo 4 de novo. Agora, quando eu vou buscar pelo SI, né, S1, S2, S3, digamos que um algoritmo ele toca os pontos XI. Esses aqui são os pontos tocados, né, pelo algoritmo. Então, eu tenho uma visão geométrica da execução de um algoritmo. Com a visão geométrica, eu pego os pontos tocados na busca pelo SI e coloco eles no tempo I. Então, olhando aqui, isso aqui seria um algoritmo, né, no modelo BST. E eu disse, olha, como eu estava buscando pelo 2, que foi a primeira busca, eu só toquei o 2. Particularmente, o 2 devia ser a raiz da árvore, né? Quando eu fui buscar pelo 4, particularmente, eu tenho que tocar o 4. Né? Então, eu tenho que tocar o 4, mas eu toquei o 2 também, porque o 2 era a raiz da árvore. Né? Quando eu fui buscar pelo 1, eu toquei o 1 e o 2. Quando eu fui buscar pelo 3, eu toquei o 2 e o 4. E quando eu fui buscar pelo 4 de novo, eu toquei só o 4. Particularmente nessa visão, a gente consegue ver que aqui era a raiz e aqui é a raiz. Né? Esse conjunto de pontos tem que ser um superconjunto, né, da sequência de buscas, porque eu tenho que tocar em cada busca o ponto de busca que eu estou fazendo. Certo? Então, a gente está gerando um superconjunto de pontos. Isso aqui vai ser o algoritmo. Né? Agora, eu digo que um conjunto de pontos ele é chamado de arboreamente satisfeito, né, se eu tenho a seguinte propriedade. Para todo par de pontos que não estão na mesma linha ou coluna, então aqui eu tenho esse ponto e esse, eles estão na mesma coluna. Esse ponto e esse, eles estão na mesma linha. Esse ponto azulzinho e esse ponto azulzinho, eles não estão nem na mesma linha, nem na mesma coluna. Então, esses pontos, eles definem um retângulo que é alinhado aos eixos. Né? O retângulo aqui seria esse retângulo bem aqui. Certo? E eu digo que um conjunto de pontos é arboreamente satisfeito se todo par de pontos que não está na mesma linha ou coluna tem um terceiro ponto dentro desse retângulo alinhado aos eixos. Então, esses pontos definem um retângulo. E dentro desse retângulo, não precisa ser no interior, pode ser na borda, eu tenho mais um ponto, pelo menos no meu conjunto de pontos. Certo? Então, particularmente, vocês podem ver que esse conjunto de pontos é arboreamente satisfeito. Entre esse ponto e esse, eu tenho esse ponto aqui bem na quina, o terceiro ponto. Entre esse ponto e esse, eu tenho esse terceiro ponto aqui, que está na quina do retângulo. Entre esse ponto e esse, eu tenho esses dois. Certo? E o teorema que foi provado nesse artigo é o seguinte. Um conjunto de pontos, ele corresponde
né, a visão geométrica de um algoritmo no modelo BST, né, se e somente se, é equivalente a esse conjunto de pontos ser arboreamente satisfeito. Então, se esse conjunto de pontos é arboreamente satisfeito, então tem um algoritmo que tem exatamente essa execução. Certo? Mas somente isso é legal, né, porque algoritmos em geral para árvores... para árvores binárias de busca, parece um pouco mais complicado para mim. Esse conjunto de pontos que eu estou procurando aqui para definir o algoritmo parece mais simples, pelo menos para mim, né? E, bem, o custo do algoritmo, no fundo, é o número de pontos que eu tenho na visão geométrica. Porque aqui é o número de pontos tocados, é o custo daquela execução, né? São o número de nós tocados. Aqui, o número de nós tocados é o número de nós que aparece nessa linha. Então, o custo do algoritmo é o número de pontos nesse meu superconjunto, né, do conjunto de pontos de busca. Certo? Então, a gente define um problema. Né, o problema que a gente chama de superconjunto arboreamente satisfeito. Então, dado um conjunto de pontos P, aqui é mínimo superconjunto arboreamente satisfeito de P, né, é o menor tamanho de um superconjunto de P que é arboreamente satisfeito. Certo? Então, dado uma sequência de buscas, né, S1 até SM, dado a visão geométrica dessa sequência de buscas, né, que são os pontos S1, S2, 2, né, que são aqueles pontos de busca no plano, eu tenho como correlato daquele teorema que o ótimo, né, de buscas por S, né, o melhor algoritmo para buscar por S, isso corresponde ao menor superconjunto arboreamente satisfeito, né, da visão geométrica dos pontos de busca. Certo? E aqui, nessa definição, F de N competitivo vai ser exatamente igual a F de N aproximativo. Né? No fundo, porque aquele teorema, ele meio que, de uma certa forma, permite qualquer árvore inicial. Né? Na demonstração do teorema, você vê que ele permite que a árvore inicial possa, de uma certa forma, ser escolhida. Né? Agora, a gente fala sobre um algoritmo ser competitivo, mas na conjectura a gente só se interessa por algoritmos online. Né? Então, para um algoritmo online, eu quero um superconjunto arboreamente satisfeito que também seja online. Então, eu quero receber esses pontos de busca nessa ordem. Eu recebo primeiro o S1 no tempo 1, depois o S2 no tempo 2, o Sm no tempo m. E o objetivo é o seguinte, quando eu receber aquele ponto de buscas, né, eu quero tocar pontos naquela busca. Eu quero produzir um conjunto de pontos, PI, que vai estar na linha I, né? E tal que os pontos que eu fiz a busca até agora, junto com os pontos que eu adicionei em cada linha, junto com os pontos na minha próxima linha, esse conjunto vai ser arboreamente satisfeito. Então, eu vou receber os pontos de forma online e eu quero gerar o superconjunto satisfeito de forma online. Então, quando eu recebo esse primeiro ponto, eu digo, olha, eu não vou gerar nada. Quando eu recebo esse ponto, eu digo, ó, tem um retângulo insatisfeito, particularmente eu podia adicionar um ponto aqui, também seria arboreamente satisfeito, mas eu decidi adicionar só aqui. Ah, quando eu recebo esse ponto, eu nessa linha digo, eu vou tocar esse nó também. Quando eu recebo esse ponto, eu digo, ah, eu vou tocar esse e esse. Quando eu recebo esse, eu digo, eu não vou tocar ninguém. É aquela mesma sequência que eu tinha antes. Então, isso aqui vai ser um superconjunto arboreamente satisfeito online. Eu vou recebendo os pontos e eu tenho que gerar meu conjunto arboreamente satisfeito sem saber os pontos futuros. Né? E o algoritmo guloso, que a gente falou antes, no fundo, quando eu recebo esse novo ponto de busca, o conjunto de pontos que eu vou gerar vai ser um conjunto mínimo. Isso aqui é bem definido, né? Não é difícil de ver. Né? Quando eu coloco esse ponto aqui, é bem fácil achar os retângulos arboreamente satisfeitos, que são gerados com ele, e adicionar um ponto nessas quinas é a melhor forma que eu tenho de fazer isso. Né? Esse algoritmo que eu rodei, particularmente, é um algoritmo sobre uma árvore binária de busca, porque é um algoritmo guloso. Certo? Mas tem um pequeno problema, né, nessa questão entre o superconjunto arboreamente satisfeito online e um algoritmo modelo BST online. Então, quando a gente vê aquele teorema, né, o conjunto de pontos corresponde ao algoritmo modelo BST, é equivalente a ele ser arboreamente satisfeito, a gente tem uma das direções da demonstração que é a seguinte, na suficiência, que é a volta, eu vou partir de um conjunto de pontos que é arboreamente satisfeito e eu tenho que construir um algoritmo BST cuja visão geométrica do algoritmo vai ser exatamente esse conjunto de pontos P.
Certo? Isso aqui é a volta, né? Que é exatamente o que diz assim, olha, se eu quiser só trabalhar com conjuntos arbitrariamente satisfeitos, eu uso essa volta da demonstração para achar meu algoritmo. Mas tem um problema, esse algoritmo é offline. Esse algoritmo que transforma nessa execução, eu preciso de informação sobre o futuro. Eu preciso de informação de quais pontos virão para construir esse algoritmo. Né? Eu sempre uso o próximo tempo em que um ponto vai ser acessado. Né? Então, não é direto, né, que um algoritmo para superconjunto arboramente satisfeito online, ele gera um algoritmo BST online. Isso aqui não é direto, pelo menos pelo teorema. Certo? Mas o pessoal do artigo mostrou que tem como fazer um algoritmo online no modelo BST. Eu quero mostrar essa ideia, porque isso vai gerar um probleminha particularmente interessante de estrutura de dados. Certo? Então, a gente vai partir de um conjunto arboramente satisfeito, P. Aí eu vou em ordem, de variando de 1 até M, que são as linhas. Né? Aqui eu já tenho um conjunto que é arboramente satisfeito, tenho que achar o algoritmo. Então, o algoritmo vai ser da seguinte forma. Primeiro, eu vou pegar o conjunto de valores, digamos que são x1, x2 até xk, digamos que são ordenados, né? Tal que o último tempo de acesso desses valores antes do tempo i é o maior possível. Então, pode ser que tenha só um valor cujo último tempo de acesso seja o maior possível, pode ser que tenha vários que tenham o mesmo último tempo de acesso antes do tempo i. O que é que eu vou fazer? Eu vou criar uma árvore e aqui... Por enquanto, não vai ser exatamente no modelo BST. Então, vai ter um super nó. Né? Esse super nó vai ter várias chaves. Né? Vai ter as chaves chave 1, né? x1, x2 até xk. E entre o xi até o xi mais 1, eu vou fazer uma definição recursiva, só que agora só sobre os valores no intervalo de xi até o xi mais 1. São os valores maiores do que o xi e menores que o xi mais 1. De novo, a raiz deles vão ser, dentre esses valores nesse intervalo, né, aqueles que têm o último tempo de acesso sendo o maior possível. Né? Bem, isso é interessante, particularmente, porque a gente só usa o último tempo de acesso, então isso aqui é, de uma certa forma, um algoritmo online. Certo? Eu estou construindo essa árvore. Então, o algoritmo fica assim, né, para essa sequência. Então, o último tempo de acesso antes do tempo 1, antes do tempo 1, ninguém é acessado. Então, o último tempo de acesso, cada um deles, eu digo que é menos infinito, é igual para todo mundo. Então, eles são todos iguais. Né? Aí, nesse momento, o que é que eu vou fazer? Eu vou tocar o nó 2. Né? O nó com valor 2. Então, agora, para i igual a 2, a minha árvore vai ser essa. Antes do tempo 2, eu vou pegar todos os valores que têm o maior último tempo de acesso. Aqui é só o 2. Aqui o 2. Né? E os outros, eu coloco na subárvore aqui esquerda e direita desse nó, mas todos têm o mesmo empate do último tempo de acesso, fora o 2, que eles nunca foram acessados. Né? E nesse momento, o conjunto de pontos diz que eu vou tocar o 2 e o 4. Então, aqui eu vou tocar o 2 e o 4. Aí, para i igual a 3, né, eu vou tocar o 1 e o 2, e aquela construção me dá essa árvore aqui, 2, 4, né? O 2, 4 tem o maior último tempo de acesso, o 1 e o 3 não foram acessados. Eu continuo, eu toco o 1 e o 2... Aí aqui eu vou tocar o 2, o 3 e o 4. Aqui o 2, o 3 e o 4. Né? E essa árvore antes do tempo 4 vai ser, né? Eu tenho o 1 e o 2 vão estar na raiz. O restante dos elementos eu tenho o 4, que tem o maior tempo de acesso, e o 3, que nunca foi acessado, fica lá embaixo. Aí nesse momento eu vou tocar o 2, 3 e o 4. Né? Aí no tempo 5, antes disso, eu tenho o 2, 3 e o 4, tem o tempo máximo de acesso. Né? O 1 está aqui, o tempo anterior, eu vou tocar só o 4. Se eu fosse tocar no próximo passo, eu ainda não sei quem eu iria tocar, mas a árvore que eu teria naquele momento seria essa. O maior tempo de acesso é o 4, depois eu tenho o 2 e o 3, que ficam aqui, e depois eu tenho o 1, né, que fica aqui. Então, esses empates de último tempo de acesso, eles ficam, os nós ficam colados, né, a menos que tenha um nó entre eles, né, separando. Certo? Agora tem uma propriedade... sobre essas árvores que eu gerei, né, e os nós que eu toquei, certo? Sempre que eu toco um nó, por exemplo, eu toco esse 3, né, eu toco esse nó que tem a chave 3. Então, para o pai dele, eu vou tocar o sucessor e o predecessor dele no nó pai. Aqui ele particularmente só tem um, né, ele só tem um sucessor no nó pai, ele não tem predecessor porque ele é menor do que todo no nó pai.
E esse nó aqui, dado que eu toquei ele, eu vou tocar o sucessor e o predecessor do nó pai. Isso é uma propriedade que dá para provar. Particularmente, não vou provar aqui. Né? E a próxima árvore, se você observar como é que a próxima árvore é construída a partir da árvore anterior, ela é construída da seguinte forma. A próxima árvore, eu puxo todos os valores tocados para a raiz. Né? Então, aqui, como eu toco o 2 eu vou subir, vai virar a raiz, e ele separa, quando eu puxo ele para a raiz, eu separo o 1 e o 3, 4. Aqui, quando eu toco o 2 e o 4, eu estou puxando o 2 e o 4 para a raiz, e essa separação separa o 1 com o 3. Aí, quando eu toco o 1 e o 2, está aqui, eu toquei 1 e 2, eles são puxados para a raiz, né? Aí eu tinha uma estrutura que tinha o 4, um filho esquerdo, 3. Aí fica a mesma estrutura abaixo. Certo? Então, a próxima árvore ela é sempre bem definida por essa operação. Eu toco esses nós, eles têm uma estrutura conexa, né? Que sempre que eu toco um nó, eu toco o sucessor, o predecessor no pai, né? Então, sempre tem uma estrutura conexa. Então, de uma certa forma, eu tenho que tocar... Se eu toco esse nó, eu tenho que tocar alguém que está lá na raiz. Então, de uma certa forma, pelo menos, isso parece um pouco com a árvore, né? Com o modelo BST, né? Que ele pode começar na raiz e tocar sequencialmente descendo nessa árvore. O problema é que ainda não tem uma árvore binária de busca, né? Isso aqui não é binária, né? Agora, no fundo, eu quero implementar essas sacolas de chaves, né, ou de valores, no modelo BST. A operação que eu preciso para fazer isso é o que a gente utiliza. Dado um nó, se eu toco o XI que está naquele nó, uma chave que está naquele nó, eu preciso dessa operação que puxa o XI para a raiz e separa os valores menores do que ele e os valores maiores do que ele. E eu tenho o custo de tocar esse nó no modelo é 1. Né? Então, em tempo constante, eu tenho que saber puxar esse nó para cima. Então, o que a gente precisa fazer é que no modelo BST, eu tenho uma árvore binária de busca, eu tenho um nó qualquer da árvore, e aí, em tempo constante, eu quero puxar esse nó para a raiz, né? E aí eu quero deixar todos os nós que são menores do que ele na subárvore esquerda, todos os nós são maiores do que ele na subárvore direita. Né? Será que isso é possível? É dado um nó qualquer da árvore, eu puxar esse nó para a raiz em tempo constante? Né? Na verdade, não, é impossível. Né? A gente sabe que se eu começar pelo menos da raiz, eu tenho nós que estão à distância pelo menos log n da raiz. Então, em tempo constante, no fundo, eu não consigo fazer isso. Mas, por acaso, é um pouco impressionante que é possível, não se eu disser em tempo constante, mas em tempo constante amortizado. É possível em tempo constante amortizado. E o que é tempo constante amortizado? Né? Custo amortizado, no fundo, é um custo que eu vou dar para cada função que preserva a soma total dos custos. A única coisa que eu estou dizendo é que se eu fizer várias operações dessa de puxar um nó para a raiz, né? Na verdade, essa árvore precisa ser uma árvore específica, eu tenho que construir essa árvore. Então, eu construo essa árvore com tempo linear para construir a árvore e eu posso fazer qualquer conjunto de operações de puxar esses nós para a raiz e, no final das contas, o custo total de quantas operações desse tipo eu fizer ainda continua sendo linear. É isso, no fundo, que corresponde ao constante amortizado, certo? Isso é possível. Então, eu quero mostrar sobre como é possível fazer essa operação. Né? Então, a gente vai chamar de uma árvore split, né? É uma árvore que faz a operação de split. Essa operação de split é a seguinte, eu tenho como entrada uma árvore split T e uma chave X que está na árvore T, eu vou buscar pelo X, eu vou mover o X para a raiz, né? Então eu vou buscar o X, mover o X para a raiz. Quando eu faço isso, para ser uma árvore binária de busca, isso aqui vai ser menor do que X, que vai ser maior do que X, mas eu quero que essas árvores também sejam árvores split. Então, eu posso continuar esse tipo de operação na subárvore esquerda, eu posso continuar esse tipo de operação na subárvore direita, e eu quero fazer isso em tempo constante amortizado. Né? Então, como é que eu faço esse split, né, tão eficiente? Então, por um pouquinho, a gente vai fugir um pouquinho do modelo BST, né, mas depois a gente volta para ele. Certo? Então, a ideia é a seguinte. Digamos que eu sei que o X ele é um dos primeiros elementos da árvore. Né? Se eu pegar os valores da árvore ordenada, ele é um valor pequeno.
Então, para fazer a separação do x, ao invés de começar da raiz, eu vou começar do mínimo da árvore. Eu vou começar a busca pelo x do mínimo. Eu vou subindo até eu achar um nó que passou do valor do x. Quando ele passar, eu sei que eu desço dali e consigo fazer a separação da árvore. Né? Eu consigo separar n1 menores valores, né? Que vai separar o que o x vai separar. E eu consigo fazer isso, né? Não em log de n da árvore inteira, mas eu consigo fazer isso em log do número de elementos que eu separei, log de n1. Então, isso eu soubesse que o x está próximo do início. Se eu souber que o x está próximo do fim, aí seria um pouco mais inteligente, ao invés de partir lá da raiz da árvore, eu partir do mínimo, desculpa, do máximo. Aí eu vou fazer a mesma coisa, até achar um valor que é menor que o x, dali eu desço e consigo fazer a separação. Mas isso aqui, total, vai ser uma árvore rubro-negra. Não é só para dizer que a altura ela é uma árvore balanceada, né? Então, eu separo os n2 maiores valores, né, com o custo ordem de log de n2. Só que eu não sei se o x está perto do início ou se o x está perto do fim. Então, o que, é que eu faço? Eu vou buscar em paralelo. Eu vou começar a busca do mínimo e do máximo e buscar ao mesmo tempo. Ah, o computador que a gente pensa não é paralelo, mas eu estou dizendo, busca um pouquinho aqui, busca um pouquinho aqui. Vai subindo de pouquinho a pouquinho. Quando o primeiro... Opa, o x deve estar para o lado de... subir a árvore, aí eu desço naquela árvore. Ou se eu achar desse lado, opa, o x tem que estar aqui, eu desço nessa árvore. Então, se eu precisar separar pouca coisa, né, eu pago pouca coisa, né, mas se eu precisar separar muita coisa, que eu tiver que chegar até na raiz, aí eu pago muita coisa, certo? Mas então, no fundo, esse algoritmo aqui de buscar de forma paralela pelas duas extremidades, eu consigo, né, buscar pelo x, fazer aquela separação. Se eu separei valores menores que o x, maiores que o x, no fundo eu vou arrancar o x e colar os menores que ele, os maiores que ele. Se eu tenho N1 nós aqui, N2 nós aqui, essa busca em paralelo garante que eu faço o custo como sendo log do mínimo de N1 e N2. O primeiro que eu achar vai dar aquele custo que eu vou fazer a separação. E no fundo, e aqui eu não vou fazer a análise, isso aqui é suficiente, né, para mostrar que esse custo é constante amortizado. Certo? Assim, não é tão complicado fazer isso. Se você conhece o método da função potencial, é bem simples. É super simples fazer, mostrar que isso aqui é constante amortizado, mas eu vou pular essa parte. Certo? Meu interesse é em como fazer isso no modelo BST, porque aqui a gente está fazendo busca paralelo do mínimo e do máximo. Né? Porque o modelo BST, as buscas têm que começar da raiz. Né? E no fundo, a primeira vez que eu vi isso, né, eu não sou um cara de estrutura de dados, né, não era o meu objeto de pesquisa, né? Eu fui ver e o cara que dizia como fazer a árvore split, né? Aquele artigo do algoritmo guloso, ele só dizia, ah, é meio que só dobra a árvore ao meio e bota ela de cabeça para baixo, que aí tudo funciona. Aí, para mim, foi muito confuso isso. Então, eu tive que passar um bom tempo para eu descobrir exatamente o que é dobrar uma árvore meio e colocar ela de cabeça para baixo. Né? Eu não sou inteligente, tão inteligente quanto o autor, né? Mas bem, então a gente define uma árvore, aqui sou eu e o Ricardo Correia, né, que a gente vai chamar de árvore de Lula livre, certo? Então vai ser uma árvore binária de busca, certo? Com nós externos, né, aqui eu tenho esses nós quadradinhos, são nós externos, e para cada nó eu vou ter um valor, vai ser o L daquele nó, certo? Então eu tenho 1, 0, 1, 0, 1, aqui eu tenho 1, aqui eu tenho 2, aqui eu tenho 3. E uma árvore Lula livre vai ter as seguintes propriedades. O L é maior ou igual a zero para todo nó. O L da raiz é pelo menos 1. Está aqui o 1. Para todo nó externo é pelo menos 1. Está aqui é 3, 3, 2, 2, 1 e 1. Eu não tenho nós zero adjacentes. Eu tenho esse zero, um não é pai do outro. Né? E todo o caminho da raiz até um nó externo tem a mesma soma dos L's. Poxa, isso parece muito com rubro-negra, né? No fundo, não é exatamente rubro-negra, porque a rubro-negra, de uma certa forma, é como se os valores fossem só 0 e 1. Né? Passando por um nó, é como se aqui eu tivesse 3 negros, 1 negro, 2 negros. Né? Mas parece muito com as propriedades de uma árvore rubro-negra. A propriedade que permite que os nós possam ser maiores do que 1
é a seguinte, né? Todo nó cujo L daquele nó é pelo menos 2, ele vai estar contido em, no máximo, F de N, aqui é o número de nós da árvore, né? F de N caminhos da raiz até um nó externo. Então, nessa árvore aqui, esses nós, que são só nós externos que estão carregados, né, que não são 0 ou 1, né, esses nós aqui, eles estão contidos nesse caminho da raiz até um nó externo, nesse, 2, 3 caminhos, 4 caminhos. Então, tem 4 caminhos que cobrem todos os nós que tem o valor L maior ou igual a 2. Mas o interessante aqui é que se essa função f de n for zero, então essas, eu não tenho nenhum valor que é maior ou igual a 2, né? Tá, os valores com L maior ou igual a 2 estão cobertos no máximo zero caminhos da raiz até nó externo, quer dizer que não tem ninguém que é valor zero igual a 2, né? Desculpa, maior ou igual a 2, então isso aqui são exatamente iguais às propriedades da árvore rubro-negra. Né? Eu chamei os meus alunos de estrutura de dados, e essas... É, se isso aqui não foi exatamente as mesmas propriedades que estão no livro do Jaime, né, mas são as que eu apresentei para os alunos, eu queria dar o mais próximo para eles do que são, né, essas propriedades aqui. Então, isso aqui é basicamente uma generalização da árvore rubro-negra. Certo? Então, sobre, se eu, então, dado que tem essa relação com a árvore rubro-negra, né, tem alguns resultados que já são conhecidos para a árvore rubro-negra, né? Meus alunos, particularmente, já viram isso recentemente, né? Então, a altura em negros de uma árvore rubro-negra é, no máximo, log de n mais 1, né? Aqui é o número de nós internos, né? E a altura em negros é a soma dos L's da raiz até um nó externo, né? E a altura da árvore inteira é, no máximo, duas vezes a altura em negros, quer dizer, é, no máximo, duas vezes log de n mais 1, certo? A altura da árvore rubro-negra é, no máximo, 2 log de n mais 1. E o que a gente mostra é o seguinte: que se T é uma árvore F de N Lula livre, né? Aqui é, esse F de N é daquela propriedade 6, então a altura dessa árvore ela é no máximo esse F de N mais a mesma altura que eu tinha aqui da árvore rubro-negra. Então, particularmente, se essa altura, se essa função for sempre zero para qualquer N, então eu tenho exatamente o mesmo resultado da árvore rubro-negra. Certo? A demonstração, no fundo, é bem simples, né? É, então, eu vou fazer a demonstração de por que que ela é, né? Então, bem, só mais um comentário, né? Isso aqui diz diretamente que se essa função for qualquer função da ordem de log de n, então essa classe de árvores é balanceada, né? A gente desenvolveu essa estrutura, na verdade, ela nunca foi publicada. A gente desenvolveu há muito tempo atrás. Eu estava na graduação quando eu fiz isso, e na época a gente só estava interessado nesse f de n constante. Para as nossas aplicações, esse F em constante era o que ajudava. Mas depois a gente melhorou, né, isso aqui para mostrar que para essa função crescendo de forma logarítmica, isso, eu ainda tenho o resultado de que a altura dessa árvore é da ordem de log de N, ou seja, é uma classe de árvore balanceada. Então, eu vou mostrar a demonstração, que particularmente é bem simples, né? Então, o que é que a gente vai fazer? Eu vou pegar o caminho mais longo na árvore, é um caminho cujo tamanho é a altura da árvore. E eu vou pegar nesse caminho só os primeiros f de n nós. Eu vou olhar só para esses primeiros f de n nós e eu tenho que esses nós separam a árvore em várias subárvores. Quantas subárvores eu estou separando, né? Os outros nós, eles estão em uma dessas subárvores. Quantas? Na verdade, f de n mais uma subárvore. Então, eu tenho essa subárvore, essa. Eu tenho f de n mais uma dessas subárvores. Agora, se no máximo f de n caminhos cobrem todos os nós que têm o valor do L maior ou igual a 2, esses caminhos, eles têm que entrar. Cada caminho desce uma dessas árvores para ir para o nó externo. Ele vem da raiz e desce para uma árvore para ir para o nó externo. Então, cada caminho entra em uma dessas árvores. Como eu tenho f de n mais uma árvore e f de n caminhos, alguma dessas árvores, nenhum desses caminhos passa por lá. Então, em alguma dessas árvores, eu só tenho o valor de 0 e 1. Então, uma delas é rubro-negra. Exceto pela raiz, para aquela definição, mas isso é fácil. Vou dizer, é besteira. Ignore. Certo? Então, o maior caminho, digamos que ele desce para essa subárvore. Se essa for a subárvore, dentre elas, que é rubro-negra, então a altura dessa árvore é no máximo 2 log de n mais 1. E aí, o máximo que o maior caminho pode descer é f de n mais 2 log de n mais 1. Se ele desce por essa árvore, ela não é rubro-negra, essa aqui não é que é rubro-negra,
em algum momento eu divergi de uma árvore que era rubro-negra. Aqui é uma árvore rubro-negra e eu fui para essa direção. Mas o que é que eu tenho? Ah, nessa árvore aqui, a altura em negros é log de n mais 1. Então, a partir desse momento, eu só posso descer com a mesma soma de L's. Né? Se eu descer para cá, a soma a partir daqui tem que ser igual à soma a partir daqui. E se a soma vai dar log de n mais 1 e um nó zero não pode ser vizinho de outro nó zero, o maior que eu posso descer é 0, 1, 0, 1, 0, 1 e a altura, a partir desse momento que eu divergi, é no máximo 2 log de n mais 1. Então, como é que eu faço a árvore split no modelo BST? Né? Usando agora eu quero tentar usar essa ideia de Lula livre. Né? Então, a gente diz, olha, a gente faz uma busca em paralelo partindo de uma árvore rubro-negra. Né? A árvore rubro-negra, digamos que a busca em paralelo eu faço da seguinte forma. Eu vou olhar para esse nó, depois para esse. Quer dizer, eu vou pegar um nó negro, e se tiver um nó rubro, eu pego ele também. Aí eu vou para o outro lado. Certo? Então eu faço um. Ah, o próximo é rubro, então boto dois. Aqui, 3, o próximo é rubro, então eu vou para o outro lado, 4, aí vou para o outro lado, 5, mas é rubro, eu boto esse 6, aí vou para o 7. A busca é essa busca alternante, né, entre um lado e o outro. Ele começa do mínimo e do máximo, mas eu queria começar da raiz. Então o que eu faço é o seguinte, eu pego esses nós e eu vou reorganizar esses nós, né, para visitar eles exatamente na sequência que eu estou procurando. O A, depois o B, depois o G, depois o C, depois o F, depois o E, depois o D. Então, aqui, A, B, G, C, F, E, D. Certo? Então, esse percurso que eu estou fazendo aqui é exatamente a busca em paralelo. A busca em paralelo agora começa da raiz. E essas subárvores aqui, T1, T2, T3, é exatamente aquele momento em que eu queria procurar pelo X naquela subárvore. E agora, procurar pelo X com a busca em paralelo, corresponde exatamente à busca pelo X nessa árvore. Eu faço exatamente a busca em paralelo e no momento que eu divergir, é porque o X está naquela subárvore. Né? Agora, isso aqui é uma árvore Lula livre? Bem, o que eu faço é o seguinte, de baixo para cima, eu consigo ajustar, né, usando na raiz dessas subárvores, eu consigo dizer, ah, a altura em negros dessa é maior do que essa? Então, eu boto alguns negros na raiz dessa árvore para a altura em negros dela ser igual. Aí, se eu sei a altura em negros dessa árvore e eu sei a dessa, eu posso colocar negros nessa árvore, ou nessa subárvore aqui, ou nessa raiz dessa subárvore, para a altura em negros das duas ser igual. Aqui eu tenho a mesma soma que essa. Então, ajustando na raiz dessas árvores e nesses nós internos, eu consigo ajustar a altura em negros de todo mundo para todo caminho ter a mesma soma. Né? Particularmente quando eu ajustar esse aqui, esse nó externo, vai ter uma carga bem alta, né? Agora, o número de nós que pode ter pelo menos dois negros, aqui eu tenho 2 log de n nós, aqui eu tenho 2 log de n nós, na verdade tinha esses filhinhos aqui, né? Eu esqueci de contar, mas seria 8 log de n mais 1 nós, tem pelo menos 2 negros. Então, é uma árvore Lula livre, e particularmente também é uma árvore balanceada, porque a função que cobre todos os nós carregados, né, é da ordem de log de n. Então, a gente viu como é que fazia o algoritmo de split, né, com essa busca paralela para fazer no modelo BST, a gente tem essa árvore, né, Lula livre, que, né, faz exatamente isso, só que agora no modelo BST. Né? Então, é isso que eu queria falar, né, sobre a visão geométrica, né, porque eu acho que no Brasil não tem muitos especialistas em estrutura de dados, né, e eu achei que nessa visão geométrica, quando a gente mostra pelo menos que é um algoritmo aproximativo, né, e eu sei que tem muita gente aqui no Brasil que trabalha com algoritmo aproximativo, né, então aquele problema do superconjunto arbitrariamente satisfeito já, de uma certa forma, muda e passa a ser bem interessante. Né. É só isso. Né, da apresentação, né, obrigado. Perguntas? Queria convidar todo mundo a agradecer o Vitor pela palestra. Muito bonita a sua palestra, muito bonita a cor da sua camisa também. Então, eu queria abrir agora para ver se alguém tem perguntas.
Então, não entendi muito bem no final qual era a relação dessas árvores lula-livre com a conjectura lá no começo, ou não tem relação? Não, então, a relação do fundo é porque a gente quer, ao invés de trabalhar no modelo, né, em árvores binárias de busca, eu particularmente prefiro trabalhar no modelo geométrico. Certo? E para trabalhar no modelo geométrico, eu tenho que dizer que se eu fizer um algoritmo online geométrico, eu consigo, a partir desse algoritmo, construir um algoritmo online no modelo BST. Certo? Então, para a gente trabalhar de fato no online geométrico, eu preciso ter uma equivalência que mostra que se eu trabalhar exclusivamente no online geométrico, eu consigo construir o online no BST. E a forma de fazer isso é aquela transformação, né, que tem aquelas árvores que são aqueles supernós, mas para ser de fato no modelo BST, eu preciso ter aqueles supernós como sendo árvores binárias de busca em que eu começo as buscas na raiz. Então, essa estrutura, no fundo, é só para mostrar a equivalência do problema. Né, de trabalhar na versão do modelo geométrico. Ah, na verdade, tem outra utilidade também. Assim, na versão da conjectura da última da dinâmica é essa, né? Mas tem uma outra utilidade, que é porque é o seguinte, né? Pelo menos no Pargo, a gente trabalha também com algoritmos, né, a gente faz implementação, faz algoritmos práticos, né? A gente faz algoritmos, por exemplo, branch and bound, né? Uma das operações do branch and bound é fazer essa corte na árvore, né? Esse corte eu quero separar os valores que têm um limite muito alto, que já são limitados pelo valor do branch and bound, né? Então, no fundo, essa estrutura, a primeira vez que eu trabalhei com ela era para fazer esse tipo de corte, porque eu estava trabalhando com implementação, né? E eu fazia em tempo logarítmico, e aí a gente mostra que no fundo dá para fazer em tempo constante amortizado, né? Que é particularmente bem menor. Quer dizer, eu posso fazer N cortes e o custo total seria linear. Então, essa é uma segunda utilidade, mas não relacionada à conjectura. Ok, obrigada. Então, Você tem a pergunta também? oi, Jaime. Sim. Você chega a pensar em algum tipo de ponderação? Ou seja, se os nós tiverem pesos, por exemplo? Para a versão da conjectura? Para a conjectura, está dizendo? Não, não para conjectura, para a busca. Ah, para o custo da busca? O custo da busca. Peraí. Se visitar alguns nós é mais caro do que visitar outros. Isso, exatamente. Não, a gente não pensou. Tem uma propriedade que é válida para todos esses algoritmos, no fundo, né? Que é o seguinte: árvores play, né? Todos os algoritmos que conjecturam como ótimos, né? Na verdade, tem mais um que é chamado futuro guloso, é um algoritmo offline. Mas todos os algoritmos, eles visitam sempre o mesmo conjunto de nós. O conjunto de nós que eles visitam é exatamente o caminho de busca. Eu vou da raiz até aquele nó. Certo? Então, todos esses algoritmos visitam só esses nós. O que muda é como é que eles vão reestruturar esses nós. Porque se eu toco esses nós, eu posso fazer rotações à vontade sobre esses nós e transformar na árvore que eu quiser. Né? Deixa eu tirar aqui a apresentação. Então, o que muda em geral desses algoritmos são o que é que eles fazem com esses nós. Né? A árvore display, ele faz uma operação display, eu puxo o nó para a raiz, tem um tipo de operação display. Mas, de fato, isso poderia mudar, por exemplo, no guloso, ou pelo menos no futuro guloso, que a reestruturação dos nós, ele pode pensar sobre essa ponderação. Mas ele me parece um pouco estranho, porque se você pensar um pouquinho, o algoritmo guloso, né, eu vou voltar aqui à apresentação, porque eu acho que isso aqui é bem interessante de falar. Eu vou. Então, eu não sei exatamente como fazer, mas é muito interessante essa visão da árvore BST, certo? Uma árvore split, né? Eu quero fazer a operação de split, eu quero puxar um nó para a raiz. No fundo, uma árvore split, se você pensar,
ele representa, né, ele representa essa sacola em que qualquer um dos nós da sacola posso puxar para a raiz em tempo constante. Uhum. Então, o que é que essa árvore representa no fundo? Ela representa qualquer uma das possíveis árvores. Então, a árvore split, ela representa qualquer uma das possíveis árvores sobre esse conjunto de nós. Por quê? Porque, no fundo, né, quando a gente olha para essa visão, que são várias dessas sacolas, eu estou dizendo, olha, nessa sacola eu quero tocar só esse nó, né? Eu quero tocar só o X. Aí eu quero saltar para uma das possíveis árvores que ela representa, em que o X já era a raiz. Né? Então, a árvore split ela representa qualquer uma das possíveis árvores. Por quê? Porque eu digo, olha, eu adoraria se a raiz dessa árvore fosse X. Aí, puf, tempo constante, X é a raiz. Certo? Aí essa aqui é uma árvore split, né? Ah, mas eu adoraria que esse tal nó aqui nessa árvore split fosse a raiz. Aí, puf, puxa aquele nó para a raiz. Então, a árvore split, ele meio que talvez evitaria uma ponderação, porque a árvore split, ela meio que salta sempre para os bons nós, né? Mas não, só para também responder, a gente não pensou nada sobre ponderação, não. Até porque o problema já é difícil o suficiente. É verdade. É, imagino que dependa muito também da relação entre os pesos. Né? Se você tem um peso que é arbitrariamente maior do que o outro, você quer sempre que esse cara seja uma folha. É, mas você nunca quer passar por ele, a menos que seja estritamente necessário. É, mas a árvore split faz exatamente isso, né? A árvore split sempre evita o nó. Como eu, no fundo, estou representando qualquer uma das possíveis árvores, né? Eu sempre consigo saltar qualquer nó que está dentro daquela árvore split. Eu não consigo é quando eu estou pulando de uma árvore split para outra, que são aquelas sacolas, eu tenho sacolas diferentes, então são árvores split coladas diferentes, né? Então, quando eu estou saltando de uma, eu tenho que visitar um nó daquela árvore. É, agora, teve uma pergunta aqui no chat. Eu só leio aqui. Bruno Monteiro. Existem variações de árvores split que usam outra estratégia de rotação e também são conjecturadas a serem odd-1 competitivas? Então, tem sim, Bruno. Aquela árvore multi-splay, ela no fundo é um conjunto de árvores splay coladas. Né? Então, ela é um pouquinho diferente, mas no fundo, a árvore multi-splay, que era uma tese de doutorado, o objetivo era pegar um dos problemas que a árvore tango tinha e que a árvore chain-splay tinha, que era as operações, no fundo, eram... Eles não tinham, não pareciam com o ótimo. Tinham instâncias em que ele não sempre batia no ótimo. O Chain Splay, eu não tenho certeza que tinham instâncias que garantiam que ele não era constante competitivo, mas a Tango com certeza tem. E tem outra classe de árvores que parece com o Splay no próprio artigo dos Leto e Tarjan. Né? No fundo, naquele artigo, eles dizem, olha, dá para fazer um pouquinho diferente. Eu esqueci qual é a diferença, mas dá para... Dá para fazer um pouquinho diferente da árvore splay, uma variação pequena, e você ainda tem os mesmos resultados da árvore splay, né? Então, os resultados da árvore splay, no fundo, são que ele é ótimo para uma quantidade grande de sequências de buscas em que é conhecido o ótimo, né? Então, mas tem sim, tem algumas, particularmente no próprio artigo do Slater e Tarjan. Tem pelo menos mais uma, né? Mas a multi-splay também é outra. Alguém tem mais alguma pergunta? Ou comentário? Se não, então vou convidar todo mundo para agradecer o Vitor mais uma vez. Obrigado, Vitor. Obrigado. E vou encerrar aqui a gravação.